tá um lugar onde tem muito buraco. E agora por sinal foi tampado, né? Hã? Não, tinha pô naquele tempo, mas não tamparam. É, tá começando a aparecer, né? Mas também depois da chuva. Olha só, começou a aparecer de novo, ó. Caraca, tá ficando cheio de novo. Thank you.
Dois avestruzes pro Jorge. A pessoa vai limpar porque tem um pessoal ali dentro do creche, é pra não pegar o áudio durante a música. Tem do que vinha de Guaravira passar por aqui, ó. Esse caminho aqui, toda essa placa. Vai sair lá na frente, a gente vai passar pela linha dele, se eu não me engano. Passar lá na praça, bora pra frente. Pode entrar não. Não, sentado mesmo. Só rodear atrás e não pode entrar. Olha aqui, ó. Eu amo o sertãozinho. Ali o ginásio. Então em reforma aqui a gente não vai ultrapassar a corda colocada aqui definindo que não pode ultrapassar. Porque tem reforma. Vamos ficar quietos, né? Pra não dar nenhuma confusão pra gente. Muito embora alguém pode pegar essa corda aí e amarrar os gados, né? É. Levar. É fácil de acontecer, é, né? Só dá uma volta aqui pra gente seguir. É, a gente seguir nosso caminho. A próxima cidade agora será Duas Estradas.